mulher do Negozório não era muito boa da cabeça, mas era bonita que dava gosto de se olhar. Muito caboclo invejava a sorte do nego, bruto como a peste, mas que tinha conseguido se ajeitar com aquela mulher danada de bonita. Moravam os dois num barraco de pau a pique, coberto com sapê, que naqueles tempos ainda era possível pegar no mato. Hoje não dá mais pra viver do mato, nem colher nem caçar, que as autoridades vêm e prendem o pobre. E antes também dava pra comer à vontade, só com um ou dois lances de tarrafa. Meu bisavô e meu avô foram criados assim, com mesa farta. Osório já pegou uns tempos diferentes, abrindo caminho em até Guaraqueçaba, caçando e comendo pelo caminho até onça enfrentou. Mas isso é outro caos. O Osório era um caboclo metido a valente. Quando bebia, o povo até evitava falar com ele. Dou 10 cruzeiros pra você puxar conversa com o Osório. Dou 15 pra você bater nas costas dele. Um martelinho eu bato nas costas dele. Malvava às vezes de uma bobagem à toa e a pessoa nem tinha aquelas intenções e ele já se pesava. Ai! Um saía com um olho roxo. Mereceu. Mas os mais esquentados iam parar no hospital, que nem aconteceu com o Juvenço. Estavam perdendo o jogo e... Foi pênalti? Foi não. Foi sim! Quer morrer? Olha lá o Juvenço com a faca no calção. Perigo. E o caboclo ainda puxou o punhar. E foi a pior viagem. O bicho burro do Juvenço foi direto é pro pronto-socorro. Vou lá no Morro do Luberto caçar, mulher. Ah, mas você não carecia de ir sozinho assim? Vai fazer uma noite tão escura, sem lua, sem estrela, nenhum cachorro pra ficar junto. Deixa eu ir caçar também, vá, meu nego. Deixa disso, mulher. O tempo tá armando pra chover, você vai passar frio e atrapalhar. Caçada boa é no quieto. Trata de dormir que eu vou chegar de manhãzinha. E quando Osório saía, a sua mulher ficava só com o radinho. Quem a visse nesse momento teria razão de achar que ela não batia bem das cacholas. Consegue dormir? O compadre está com insônia? Comeu muito na janta, ficou naquele deita e levanta? Quando a barriga reclama, tome camomila Rauliveira. Alívio imediato no ato. Não tô com dor de barriga não, seu moço. Toque uma moda de amor, vai. E era bem na hora que o locutor sempre colocava. Nas suas inocências, ela achava que ele atendia o pedido dela. Não que fosse violenta, do tipo que bate as cabeças nas paredes ou coisa assim. Mas simplesmente gostava era de falar com o locutor do rádio. E nosso programa fica aqui. Boa noite, comadre. Boas noites, seu moço. Até amanhã. O ministro da Justiça juntou-se ontem com o presidente da República no Palácio das Lagoas. Fica falando com as paredes aí. Pois é, eu que sou maluca. Ela gostava do rádio. Nunca dizia que ela falava fora de hora, nem chamava ela de louca. Meu nego chegou. Deve estar matando a fome antes de vir deitar. G,
Já era de manhãzinha quando Osório chegou. Ixi, estranhou aquela porta que sempre amanhecia fechada. E essa porta aberta, mulher? Não mandei você trancar quando sair? Ô, nego, tá caducando. Foi você que abriu quando chegou. Ah, tá doida? Acabei de chegar ainda agorinha. A porta já tava assim. Ai, depois é eu que sou maluca. Eu ouvi quando você chegou, mexeu nas panelas e comeu o quanto quis antes de vir deitar. Vai dizer que não lembra de ter bulido comigo também. Ele entendeu na hora que alguém tinha aproveitado da sua mulher. Já se viu? Enganar uma mulher doida? Acabou com sem vergonha. Mas eu mato! Mas isso não vai ficar assim. Será que foi o Juvencio pra se vingar? Com as pernas lascadas não pode ser. Mas isso não vai ficar assim. Alguma coisa Osório ia ter que fazer. Mas o quê? Qualquer um podia ser o filho de uma égua enganador de louca. Pensou e a resolveu bater em tudo quanto é homem da cidade. A situação começou a ficar feia. Já tinha uns pensando em dar cabo dele, nem que fosse com um tiro nas costas. Ninguém aguentava mais era apanhar. Até os mais fortes da vila, quando chegava na frente do caboclo, ou apanhava em pé cair, ou corria para longe depois de levar a primeira. Fizeram tanta queixa na delegacia da cidade que a polícia teve que vir tentar prender o Osório. Tentar, né? Pro que quem diz que consegue. O Osório, que gostava de brigar sem arma de fogo, pra mostrar que era forte, teve que se embrenhar no mato pra fugir do bando que queria o couro do caboclo. Mas não conseguiram pegar o Osório, não. Pegaram era só mordida de porvinho e garrão de espinho. Vários dias na mata e parece que a sorte não tava do lado do Osório, não. Pro que nenhum preá que fosse ele pegou. Cansado e com fome, a resolveu voltar pra casa. Ô meu nego, já chegou? Sentiu minha falta não, mulher? Mó de quê? Se todas as noites você vinha me visitar depois que eu desligava o rádio?
Da agorinha nós jantamos junto? E daí ia ficando bravo de novo, quando se lembrou que a mulher era louca, lesada e sem remédio, a coitada. Depois disso, Osório aprendeu a viver de bem com a mulher. Parou de tanto na birosca, parou de bater nos homens e até foi pegando apreço pelo povaréu da cidade. Tá falando com quem, mulher? Tava aqui tomando um chá com a tia Rosinha. E certa vez, até levou sua mulher pra caçar junto. Mas isso é outro caos.